Então, galerinha, hoje nós vamos fazer um vídeo diferente, apenas jogando jogos maneiros que, tipo, as pessoas gostam. Né? Que as pessoas gostam. No verdade, que meio que assim. Eu vou fazer esse vídeo aqui. Vai ser, né? Vídeos que jogam diferente. Então já se inscreva no canal, deixe seu like e ative e compartilhe esse vídeo aqui, que é muito importante. Vamos lá ganhar.
Galerinha, eu vou ficar algum tempo sem falar, tudo bom?
Então, galerinha, eu acho que eu vou ficando por aqui e até mais. Até o próximo vídeo. E eu tô gravando esse vídeo aqui. Hoje é dia 15 de maio de 2022. E eu tô gravando e agora são 10h38 da noite. Então, amanhã vai ser dia 16. Eu vou estar gravando aí pra vocês, tá? Tô gravando aí pra vocês de Bad Rolls. Então, até mais. Tchau.